Pog. The freaking cart stop! Você nem falou, os caras não estão aqui, isso aí. Isso é inteligente, hein? Vai, manobra, continua. Vou lá, Xing, expresse-se. Ah, menor! Continua. Deu nada. Abre o Natal. Deixa aí. Dá um dica, tá meio torto. Tá meio torto, que torto tá, tem. Dá uma dica, meu filho, dá uma dica aí, fala aí se é o que? Adjetivo, é industrial, é natural.